Fernanda LaserTech na área para apresentar para vocês mais um vídeo novo no nosso canal. E esse tá tão especial que eu vou começar logo com uma promoção exclusiva. Copo térmico com a caixinha de som recarregável de qualidade resistente à água, R$22. Você já viu esse preço? Duvido que você já viu esse preço aí. Então, muitas novidades a gente vai apresentar para você no decorrer desse vídeo aqui. Tem novidade no nosso site, tem novidade de produto, tem promoções malucas e onde a gente está no nosso showroom para apresentar um vídeo muito mais detalhado para vocês. Vamos começar com esse porta-retrato da marca ItBlue, e eu fiquei impressionado com a complexidade e o quanto ele é completo. Pega aqui, ó. Está falando de um porta-retrato de 12 polegadas. Além dele ser um porta-retrato, ele também suporta a navegação por imagem e reprodução de vídeo e música. Tem entrada para cartão de memória, tem entrada para pendrive também, e é de extrema qualidade. Com toda certeza, um produto que qualquer pessoa gostaria de receber de presente, e você pode vender esse produto na sua loja. R$375 é o preço, a referência é o Max 1209, e você consegue encontrar no nosso site para revender a partir de R$800. Na mesma categoria, olha o que chegou: essa Super TV monitor portátil da marca Domate. E essa daqui também é muito, muito completa. Por que que ela é tão completa? Vou até pegar a imagem para vocês aqui, ó. Ela é um TV monitor de 15.4 polegadas. Além de ela ter entrada para cartão de memória, USB, ela também já acompanha tudo. É bem completinho, ó. Vem com a anteninha, acompanha a antena para você configurar todos os canais de TV aberto. Vem com a fontezinha, vem com o cabo, ó, AV também, RCA, e vem com controle remoto. Você consegue usufruir de uma TV de qualidade portátil onde quer que você esteja. Também tem entrada para HDMI, tá? Você pode conectar aparelhos como Home Theater, aparelhos como Smart TV, vários outros produtos. Você pode conectar nesse monitor TV de 15.4 polegadas. Sabe quanto? R$520. Uma TV portátil a R$520 é para você revender a partir de R$999 e arrebentar de ganhar dinheiro. 1540 é a referência, corre pro nosso site, que essa daqui você vai pagar R$520 e vai revender por R$999. Chegou o robô mais barato portátil da Capibon, aspirador robô, custando somente R$46. Dá para acreditar? E foi muito fácil de você utilizar. Você ligou ele aqui, ó, já era. Ele faz a aspiração do ambiente que você quiser, e também tem aquele sensor, galera, ó, que ele bate e vai girando e vai para todos os lugares. Esse é um portátilzinho de R$46 que acabou de chegar e tá sendo sucesso pelo preço dele e da margem que a galera tá aplicando, vendendo a partir de R$99. E na mesma categoria veio esse daqui, que já foi sucesso nas nossas lojas, chegou, não durou nem uma semana nos nossos estoques e acabou de chegar reposição. E o que que ele é? Para passar pano automático na sua casa. Já pensou? Você só umidifica esse tecido aqui, passa o produto de limpeza na sua residência e deixa ele fazendo o trabalho pesado. Enquanto isso, você consegue estar fazendo o seu almoço, fazendo outras atividades, enquanto ele deixa sua casa muito limpa, muito esfregadinha, através desse passador de pano robô. Sabe quanto? Não dá nem para acreditar. R$80 esse daqui. Esse não existe na praça, Capibon que trouxe, e você consegue revender a partir de R$150. Vem para cá mostrar a referência para você encontrar facilmente. É o 1767, é a referência. Ô, Vini, joga para cá, vem ver essa novidade aqui. Você tá falando? E hoje em dia tudo é portátil, tem que usar da melhor forma todo o espaço que tem disponível, né, Renan? É isso aí. E olha esse super guarda-roupa, Arthur. Ele vem embalado numa caixinha dessa daqui. Olha o tamanho da caixa, olha só, e olha isso. O que ele se transforma, com vários compartimentos para guardar qualquer tipo de roupa. Ó, dá para você pendurar cabides aqui, ó. Porta cabide, muito bacana, tá sendo sucesso aqui, ó, nas redes sociais, ó, aí, viralizadíssimo. Mostra, e você aí, consegue, Renan, ó, levar dentro de uma caixinha, muito simples de montar, muito simples de usar, e toda certeza é muito útil em qualquer residência. Sabe quanto tem de altura aqui, Arthur? 1,70. 1,70 de altura. 1,70 quase de altura. Exatamente. Mais então, alto que o Renan. Muito mais alto que eu, galera. E cabe muita, muita roupa, muita coisa aqui dentro aqui. Sabe quanto o preço, Arthur? Qual o preço disso aqui, Renan? R$125. R$125. O guarda-roupa por R$125 é o terror da Marabraz. É o guarda-roupa mais barato do Brasil. Não dá nem pra acreditar. Olha pro nosso site, que esse produto aqui é pra você revender a partir de 250.
essa lixeira aqui automática mais barata que existe, porque a gente tá falando de uma lixeira de 15 litros custando R$85. Dá pra acreditar? Com sensorzinho assim, ó, R$85. Galera, tá arrebentando de vender a 150. Renan, eu cheguei com essa novidade aqui. Essa daqui tem uma qualidade ainda melhor e uma capacidade também. Olha o design, que coisa linda. Essa aqui fica linda num consultório, numa casa aí toda sofisticada, Arthur. Ela é muito bacana. Olha os detalhes daqui na lateral. Olha também as funcionalidades dela aqui, ó. Todo detalhe aqui, ó, nessa coloração lindíssima demais, de uma marca renomada. Acabamento em bronze. Isso, numa marca renomada, que é a marca Lelong. Tem três opções de cores, Arthur. Segura aqui que eu vou mostrar na embalagem pra galera, ó. Tem o preto, que a gente tá mostrando aqui pra vocês, tem a cor de gelo e também tem a branquinha. Referência muito simples, 5217, e o preço, Arthur? Quanto tá essa daqui, Renan? R$125 de 20 litros. Uma lixeira automática com esse acabamento, é o preço de qualquer lixeira comum. Qualquer lixeira comum de inox aí é mais caro que isso, Arthur. Mas verdade, essa aqui muito mais útil, muito mais prática, a R$125. Som de bar da marca Tomate que acabou de chegar. Fizemos os testes aqui e ficamos impressionados com a qualidade do som e a potência, galera. Olha esse som de bar, ele tem 110 watts de potência. Para você assistir aquele filme, aquela série com qualidade top, tem todas as conexões necessárias, você consegue conectar através de USB, consegue conectar através de cabo óptico, que dá uma transmissão muito mais veloz e de maior qualidade, e consegue conectar também em qualquer equipamento. Você consegue conectar na sua TV, no seu game, e manter um áudio na sua TV de extrema qualidade. E é claro que esse produto aqui não poderia ser de marca diferente, marca Tomate, que é referência nesse quesito. A referência é 2033 e tá custando somente R$380. É muito barato. Também você consegue funcionar através de transmissão Bluetooth. Corre pro nosso site, R$380 é o preço, e você consegue revender a partir de 650. Térmica não para de chegar novidades. Vou começar logo com essa daqui de 1 litro. Top demais, com a tampinha que também pode se tornar um copo, uma alça muito legal, segura a temperatura de forma fantástica. Olha que belezura, a galera da pesca adora esse produto aqui. 1 litro com a alça lateral totalmente em inox, custando somente R$48. Agora você quer uma maior? 1,5 litro, linda desse jeito aqui, toda camuflada, que a tampa também se transforma em uma caneca. Essa daqui já tem um clique, ó, para você servir facilmente, longa duração de segurar a temperatura, seja ela quente ou fria, custando R$55. Essa, 1,5 litro, R$55. Isso aqui é só o que chegou essa semana. E na linha infantil, não ficou para trás não, viu? Chegou a linha infantil térmica. Todos esses modelinhos aqui de 500ml, que além de ser uma garrafa muito linda, muito fofa, serve como item de decoração. A criançada leva e compõe o look dela, dependendo aí para onde for, pro parque, para se hidratar com qualidade, a que tem de verdade. Chegaram 3 modelinhos a partir de R$32, todas elas são térmicas, tá bom? São duplas tampa, tanto vem essa tampa aqui, ó, funcional aqui para você utilizar e beber somente com um clique, como também dessa tampa aqui que vira caneca, que você consegue servir de forma muito fácil, prática. Vários modelinhos aqui, todas térmicas, a partir de R$32. Corre pro nosso site, que essa aqui tá explodindo de vender. Esse modelinho também é muito novo e a mulherada tá adorando. E não só a mulherada não, a rapaziada também, para ir pra academia, se hidratar de forma muito bacana. Ela é toda lindíssima aqui, ó, na lateral tem esses detalhes aqui, super resistente. E olha a tampa dela, além de vedar muito bem, ela também você consegue levar dessa forma aqui para qualquer lugar que você quiser. É 1 litro a capacidade, custando R$36. Chegou essa semana, você consegue revender a partir de R$70 tranquilamente. Essa daí é pipoco mesmo ou não? Essa daqui é a mais top. Tem 2 câmeras, a fixa e a que rotaciona 360 graus. 2 antenas que facilita a captação do sinal Wi-Fi. Ela também tem a função IP66, resistente à água, para você utilizar de forma externa. Infravermelho para você monitorar qualquer horário do seu dia. Captação e entrada para cartão de memória que tem a capacidade de até de 128 GB. Então dá para você gravar horas e horas de vídeos aí, de gravação, para você manter a segurança da sua residência, do seu negócio, do seu comércio, em qualquer lugar que você instale ela. Tudo isso, R$200? Não, R$140 é o preço, e você consegue revender a partir de R$250.
fazer aquele omelete, fazer aquele cappuccino bem cremosinho, porque aqui chegou o mais barato do mercado. Olha que coisa linda, ainda vem com outro modelinho aqui, ó, pra você fazer tanto mexer um cappuccino, bebidas quentes aí, e também pra fazer aquele omeletão, fuê, ó, lindo demais. Com apenas um clique, você já vai conseguir utilizar aqui, ó, dois cliques na realidade, com várias funcionalidades, custando R$ 19,99. Agora ficou fácil, hein, mexer aquele cappuccino? Som! Esse é muito forte, muito potente, além de ter um design diferenciado. No modelo gatinho, ele tem uma opção rosa e também um azul Tiffany. Olha aqui a coloração dos dois modelinhos aqui. E vem também com um carregador. E esse aqui, ó, tem entrada até para cartão de memória, para você fazer uma gravação muito legal. Colocar uma música aqui para você fazer aquele karaokê surreal. A criançada, tenho certeza que na hora vê, se apaixona. O custo é R$ 75 e você consegue colocar para revender a partir de R$ 150 aí no seu comércio. Esse daqui é original, o H13. Olha que coisa linda, você consegue trocar o visor, ter acesso a todos os aplicativos, não perturbe, conectar o seu celular, conectar suas redes sociais, conectar o seu WhatsApp para receber notificações e ligações. Esse daqui é muito legal e completíssimo, o carregamento é por indução. A mulherada, na hora que vê um desse aqui, porque além de tudo isso aí, é lindíssimo demais. Custa R$ 65. Vai falar que o produto desse aqui você não consegue vender aí na sua loja a R$ 150, aplicando uma margem de mais de 100%. Luminárias, relógio lindíssima demais, que não dá nem para acreditar. Fizemos essa apresentação aqui para mostrar para vocês a belezura que é esse produto. Isso aqui é aquela luminária que é com apenas um toque, você consegue ligar, ela é super fofa. Bateu aqui, ó, tem três intensidades de luz. Apagado, primeira, segunda e terceira. Olha que coisa linda, esse aqui é o famoso Panda Luminária. Muito fofinho, muito macio. A mulherada, a garotada tá apaixonada com essa luminária. Sabe o custo? R$ 42, e os nossos clientes estão vendendo a partir de R$ 120. Agora, olha essa luminária, que linda demais, que é o Pequeno Príncipe Guardião. Ela é idêntica àquela do Pequeno Príncipe, aquela imagem do Pequeno Príncipe, fica lindo demais, muito bonita, e da marca Automex, galera. Essa aqui tá lindíssima demais, imagina isso aqui no quarto de uma criança, o quanto que fica linda. 8229 é a referência e você vai pagar somente R$ 85. Imagina você deixando no seu balcão aí um produto desse aqui exposto, ligado dessa forma aqui, na hora que uma mãe ou um pai vê, com toda certeza vai querer levar pro seu filho para deixar no quarto e decorar um ambiente. Na mesma categoria que é luminária, esse astronautinho aqui, ele é um dos mais vendidos, porque além dele ser lindíssimo, ele também é muito barato, R$ 19. É o preço, e a galera que compra com a gente revende a partir de R$ 40 até R$ 50. Essa daqui é muito bacana, a luminária é da Lelong, e a referência é a 5833. Corre para o nosso site para vocês acharem, comprarem e não ficarem sem. E se você está procurando um relógio de canto de cabeceira de cama para você utilizar no seu escritório ou em qualquer lugar, olha esse daqui, que além de ser um relógio de mesa, também funciona como despertador, ele também tem alarme. Você consegue configurar ele muito bem. Da marca Capbom, custando somente R$ 24, a referência é a R$ 70,49. Vai para o nosso site, que esse produto aqui você não vai vender por menos de R$ 50. É muito produto novo, é muita novidade para vocês. E que daqui a pouco vai sair a parte 2. Essa aqui é a parte 1 do vídeo, e nos próximos dias vai sair a parte 2. Aguardo vocês.